Muita calma nessa hora. Ó, peguei! Bloqueado! Giba neles! Antes de começar esse vídeo, não esqueça de seguir o Resenha Basquete no Twitter, o meu novo projeto para falar sobre a NBA. Salve, salve galera, beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal. Estou no Texas para enfrentar o Houston Rockets. O time do Barbinha, do Barba, James Harden, vai ser um jogão. E vale lembrar também, né, que eu acho que eu já não venho falando isso há muito tempo, ou se é que eu falei, a temporada regular está terminando, estamos muito perto dos playoffs. Faltam menos de 10 jogos, se eu não me engano. Depois eu vou até dar uma conferida, deve faltar menos de 15 no máximo. Então tá chegando os playoffs já e daqui a pouquinho vai valer já vagas nas finais aí da NBA. Então a bola vai subir e vamos para mais um jogão. Rebote, boa Adams. Westbrook, Oladipo, pro jump, abrindo os trabalhos, Oladipo. Calma, vou voltar aqui, ó. Trabalha, isso Adams. Camadas. Vem. Isso. Low post. Usando o corpo muito bem, meu garoto. Rebote com o Nenê. Contra-ataque com o Houston. Não. Ah, cara, eu tenho dormido na defesa ultimamente que eu não tô entendendo. Vamos. Olha. Foi lá em cima e caiu. Russell Westbrook. O Nenê. Deu aro. Boa, rebote. Bloqueado pelo Adams. Vamos pro contra-ataque. Para na linha de 3. Vambora. Pra 3. James Harden. Marcado pelo Victor Oladipo. Não. O que tá acontecendo? Isso. Calma, Oladipo. Isso. Vem aqui. Vamos pra 3, Westbrook. Vamos pra 3. Pra 3. Parede aqui, vem Adams. Adams, preste atenção no serviço. Vamos pra 3. Release é perfeito. Pra 3. Aro. Rebote, meu. Ai. Calma. Cheguei. O problema da transição é cansar. Ó, às vezes eu não volto correndo, volto andando, né? Pra não cansar o time rápido. Ó o Capela. Bloqueado aqui não. Aqui não, Capelinha. Rejeitado lá no alto, ó. Não. Vem. Moro. Solta. Não consegue se livrar da marcação, então solta a bola. Calma. Eu tô vendo, vai. Vambora. Tá bom. Bandeja, mais uma assistência, hein? Mais uma assistência. Agora volta todo mundo. Transição defensiva. James Harden. Não. Peguei. Bloqueado. Preste atenção no serviço, cara. Dois blocos no jogo já. Calma, Gordon. Vai pra onde, Gordon? Muita calma nessa hora. Ó. Peguei. Bloqueado. Giba neles. Olha esse bloco monstruoso em cima do Eric Gordon, ó. Que absurdo! Rejeitou ali, giba neles. Calma. Protegido. Demizar. Ah, Westbrook tá andando, o rebote é meu. Vamos. Cadê? Vai, Westbrook! And one pra ele. É um monstro esse garoto. Ninguém segura o cara na transição. Papo com o treinador.
Eu ainda não saí, então deve ser agora. 45 a 25, vantagem de 20 pontos aqui, ainda no primeiro tempo, no segundo quarto. Vamos ver se eu vou pro banco. Voltei no final aqui do segundo quarto. Calma, calma, parede aqui, ó. Vem. Bate na massa, menino. Devolve isso. Fake. Segura não. Vamos pra dentro, vamos pra dentro. Não fiz nada nesse segundo quarto. Vamos pra dentro, vamos fumiar aqui um pouquinho. Vamos fumiar aqui um pouquinho. Não fiz nada nesse segundo quarto. Não fiz nada. Não fiz nada. Bandejinho. Quase que eu fui bloqueado. Muito bom. Vamos voltando aí pro terceiro quarto. 66 a 44. Oklahoma vai vencendo aí. Houston. Fora de casa. Contra o... Enquanto tem enterrado aí. Pra animar a galera. E se tem? Teve. James Harden. Não, não, não. Chega aí. Aro. Rebote. Isso, Adams. Vambora. Isso, garoto. Rapidinho. Assim que tem que ser. Eurostep na casa do James Harden. Eurostep. Westbrook. Isso, garoto. Vamos abrir. Oh, behind back. Behind back. Faz aqui a parede aqui pra mim, velho. Vocês estão me deixando muito no isolation, cara. Eu não sou playmaking. Eu não sou playmaking. Olha, olha. Meu Deus. Vou voltar. Transição, transição, transição. Beverly, pega ele. Não. É o Beasley, na verdade, né? Ashbrook, 25 pontos já pro menino Timo. Vou encostar aqui, ó, vem. Isso. Bora. Cameron Payne na zona morta. Pra três. Isso, garoto. Encosta aqui. Vai pra onde, Kanter? Encosta aqui. Faz a parede. Não, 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 não. Vamos no pick and roll. Vamos no pick and roll. Arremessa, vai acabar. Isso, garoto. No estouro. Vamos voltando aí para o último. Ai, treinador. É, não é o jogo, né? 93 a 62, a vaca aqui praticamente já deitou. Mas eu vou começar no banco e devo comer muito tempo no banco, assim como no segundo quarto, né? Te abriu uma vantagem muito grande, né? Voltei praticamente no final aí do jogo, faltando menos de 3 minutos. Olha o Barbo foi lá pra bandeja. Chegou, chegou, chegou a defesa. James Harden, olha o picado. Olha, ah, o cara encostou lá, mas não contestou. Volta James Harden, James Harden pra 3. Que isso, resolveu jogar no fim. A bandeja não, a parede, ó. Ó, bate na massa, garoto. Calma, Oladipo, espera o serviço terminar. Vamos pra 3. Pra 3. Aro, rebote. Isso, triple double pro menino Timo. Tava faltando um rebotinho, já tava nervoso aqui, cara. Peguei o rebote nos últimos segundos. Será que dá? Será que dá? Ai, deu aro. Fim de papo, vitória do Oklahoma City Thunder contra o Houston fora de casa. Vitória muito boa com o triple double do menino Timo Smith. Tá jogando muito bem. Dando uma olhada aí na box. 17 pro Anderson, 13 pro Gordon, 13 pro James Harden. Olha aí, os caras foram muito bem marcados. 6 de 17, 1 de 5. Com menos 19 no plus-minus pra ele. O pior plus-minus do time foi o dele, né? Timo Smith terminou com 28 pontos, 10 rebotes e 10 assistências, né? Triple-double. Além disso, com mais 6 blocos monstruoso. First team! First team all defense! First team all defense! First team! First team all defense! 4 bolas de 3 pontos. Jogou muito bem. O Westbrook terminou com 22 pontos. Bom, galera, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de fazer aquela avaliação de sempre, né? Com o seu... Olha o Oladipo, cara. Não esqueçam de fazer aquela avaliação de sempre. Siga lá no Twitter, tá? No meu Twitter e também no Twitter que eu cubro a NBA. Que agora, no final do ano, em janeiro também. É, e até fevereiro, né? Até o All-Star, Playoffs e tal. Devo cobrir com muita informação por lá, beleza? Arroba Resenha Basquete. Vocês já sabem, já está aí na descrição do vídeo, belezinha? Segue por lá. Vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de fazer a avaliação. Valeu. E fui. So long. Yo, Steve. What's going on, Prez? Ernie and the guys in the studio want to talk to you. All right, let's get it. The 2K Sports Postgame Show.
Welcome back, friends and neighbors. Ernie Johnson along with Shaquille O'Neal and Kenny Smith as we move forward to the presentation of our Jordan Player of the Game, Prez. Hey, what's up? This is Kenny. Now, you were all over the floor tonight. Congrats on a triple-double. Now, do you consider this one of your best games of the season? It's always nice to get a triple-double because, you know, it shows you were able to contribute in a lot of different ways. But the biggest one for me is helping us get that win. So, personal stats, gonna have to take a backseat to that W, Kenny. Well, the only way you get those W's is those kind of stats. So congratulations. All right, thank you, boss. And that'll wrap things up. Thank you for joining us. For Shaquille O'Neal, for Kenny the Jet Smith, for Kevin Harlan, wherever he might be, and for the rest of the 2K Sports crew, the best in the business. This is Ernie Johnson. Good night, everybody.